um ataque se ela comprar um vestido preto. Sério. Não, mas deixa ela experimentar. É, deixa ela experimentar. Deixa ela experimentar um monte e a gente vê. Vamos deixar que ela mesma perceba que não vai ficar bem. Oi. Então, cadê o preto? Estamos com o preto bem aqui. Tudo bem. E tem este aqui que parece bastante com o modelo que você descreveu antes. Ele é lindo. Quer que eu traga um véu? É, a gente Sim, vai mostrar traz, o pacote completo. Acho perfeito. Isso! Geralmente eu não coloco o véu na noiva, principalmente se for o primeiro vestido. Mas eu acho que pondo o véu na Camila, eu acho que ela vai perceber que está parecendo que está indo ao enterro. Oi. Oi, prontinho. Isso. Ah, você está adorando. Tô. Não se estresse. Ah, é? Sem estresse. Sem estresse, relaxa. Preciso de um vidro inteiro de calmante. Precisa mesmo. Primeiro vestido. Ai, minha nossa. Minha nossa. Não, Camila. É o meu vestido de noiva, mulher. Minha nossa, Camila. É assim que se vê casando? Não, não é o vestido, não é! Tá ficando vermelha. Eu vou ter um infarto. Não, este vestido, nem pensar, Camila. Pode tirar, pode tirar. Vá se trocar, vá se trocar. Calma aí, calma. Você está linda. Esse vestido é lindo, mas não pro dia do seu casamento. Não, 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 não. Eu disse. Não. Gente, vamos saber o que ela acha dele. Camila, o que você acha? Eu acho lindo, eu amei, porque eu posso mandar as pessoas se calarem. Tipo, show, sai fora, sai fora. Eu adorei. Se imagina entrando na igreja com este vestido? Sim. Tá bem. Não, não. Eu sou sua mãe, quem tem que gostar sou eu. Pois é, eu também não gostei. Pode tirar, pode tirar. Tá parecendo que vai morrer amanhã. É um vestido lindo, mas não pro dia do seu casamento. Não, não. Aqui me parece uma noiva cadáver. É como se estivéssemos em uma casa assombrada e ela fosse a noiva cadáver. Eu detestei esse véu, desculpa. Vocês esqueceram, é o meu dia. Tem que ir lá trocar de vestido. É, eu escolhi o vestido porque eu vi no manequim. Ficava diferente, mas nela ficou feio. Eu não gostei, não gostei. Mas você gosta? Ela Como gostou. Você se sente, Samantha? Olha a cara dela. O meu rosto traduz o que você tá sentindo agora. Porque eu não gosto, é exagerado. Tem camadas demais, eu gosto é dele um exagero. Porque é farto. Eu gosto de vestidos fartos, então, mas pronto, podia ser inteiro. Podemos fazer Ele isso. Tem camadas demais. É. É a única coisa que discorda? Ah, é. Por que não chamamos a designer pra vir falar com você, tá Samantha? Bem. Quem sabe ela faz algumas sugestões. Tudo bem. Eu sinto que é o meu vestido. É ele que eu quero. E eu quero muito que a minha mãe goste dele. Menina, eu acho que esse é um vestido que causa impacto. Tipo, quando você entrou, eu pensei, uau! É. E é o que você gostou, não é? É, mas eu não gostei. Eu não sei como não gostou dele. Não vi os olhos. Eu não virei os olhos. Pois eu faço isso. A sua mãe vai me matar até o final. Eu viro os olhos pra você, tá bom? E eu tô mais preocupada com o que você pensa. Que meiguice! Mas é um dia Você dela. Gosta desse? A sua mãe tem razão. Você fica bonita com qualquer coisa. Mas Repete o dia isso. é seu. Sua mãe tem? A sua mãe tem razão. É. Você tá totalmente certa. Mas acontece que ela disse que se sente linda com ele. Eu não gosto. Me desculpe. Samantha, senhoras, essa é a Camila Tornai, a designer do vestido. Oi, eu sou a mãe dela. Obrigada. Eu adorei a sua roupa. Adorei mesmo. Obrigada. Então, a mãe não gostou das camadas. Eu disse que poderia ter uma saia inteira. Com certeza. Vai ser fácil fazer isso. E a outra opção que sugeri, se ela quiser, pode usar com alças ou também fora dos ombros, assim. Sim. Eu acho bonito. Mãe, no mundo das noivas, é preciso ter imaginação. Você sabe disso. E eu não tenho. Nós temos uma saia que podemos colocar por cima? Sim. Eu preciso ver sim isso. Tá vendo? Só pra ter uma ideia. O que acha agora, mãe? Me empresta a sua roupa. Diana, não viemos comprar pra você. Eu adorei a roupa da Penina. Ela é maravilhosa. Eu nem olho mais para o vestido. Agora só vejo a roupa da Penina. Ah, nossa. Eu gosto assim, fora do ombro. É lindíssimo. Lindo. Mas do que você gosta? Posso criar um vestido Ficou só ótimo. Pra você? Isso aí. Ah, é? Ai, eu não sei. Eu acho que ela adorou esse. Ah, eu acho que ela gostou, sim. Eu acho que ela tá ficando em dúvida por causa da Diana.
O que foi que houve que sua reação mudou tanto de lá da sala de prova pra Olha, cá? Olha, eu sinto que a minha mãe... Ah, foi sua mãe? Eu adoro. Uhum. Adorei o vestido. Eu amei, adorei. Adorou. É. Olha, você é que vai usar esse vestido no evento mais importante da sua vida. Então tem que seguir seu coração. O que adora. Entende? Uhum. Podemos provar outro? Eu não gostei. O quê? Eu gostaria que ela pelo menos tivesse sido gentil com a filha. Obrigada, Penina. Acho que preciso encontrar pra Samantha um vestido que pareça exatamente com o meu. Talvez assim a mãe tenha alguma coisa boa pra dizer. Você gostou? Eu pago e vamos embora. Eu sinto... Você quer? O amor no ambiente. Mas eu tô perguntando. Não, foi o jeito que você falou. Tudo bem, eu pago, mas eu detestei e vamos embora. Embora. Tá bem? Quer o vestido? Não, você não gostou dele. Não liga pra mim, não vou usá-lo. Você é que vai. Quer o vestido? Não. Se gostou dele, leva. Tudo bem, obrigada. Eu não gostei dele. Quer que eu minta? Tudo bem, é um vestido lindo. Eu adorei. Não posso, não dá, eu tô rindo. Eu achei que foi desnecessário rir. Rir dela com o vestido. Eu fiquei passado, eu realmente fiquei passado. Eu vou cobrir meu rosto. Engraçado, porque ela parece muito zangada e eu não tô nem aí pro que ela vai vestir. Eu só quero achar um vestido, pagar e ir embora. Eu tô morrendo de fome. Você quer? Ai, não, não quero. Você vai ficar falando sobre o meu vestido no dia e a vida toda. Não, eu não vou, eu prometo. Não vou abrir a minha boca. Não dá pra entender você. Acha que ela vai? Acha que ela vai rir dele? Samantha, fala sério. É? Acha que ela vai rir? Você viu como ela ficou rindo? Olha só ela agora. Por que você tá falando assim? Quer que eu chore? Como assim? Você acha que tudo isso é piada? Ah, fala sério. Você tava falando dele como se fosse uma piada. Vou falar do seu vestido. Eu preciso me retirar. Ah... Eu não quero mais participar disso. Ah, minha nossa, eu tenho tanta pena dessa garota. Eu tenho muita pena dela. Eu queria... Eu adoraria ter filhos. Como pode alguém tratar a filha dessa maneira? Eu tô realmente muito triste. Eu não quis mais ficar naquele lugar. Como alguém pode tratar a filha daquele jeito? Eu tô enojado e muito. Nunca vi nada igual. Eu vou chorar por ela. O meu tema é casamento real. É. Então eu quero parecer uma rainha. É por isso que eu quero um vestido de baile preto. Você já provou preto? Não, eu nunca provei e eu quero provar. Tá. Ou até vermelho. Eu acho que vermelho ficaria muito legal. Mas preto. Isso não é tradição. Não tem nada a ver. Claro que é tradição. Vamos sentar bem aqui, porque eu vou ter um ataque cardíaco. Onde está o pessoal da emergência? Porque eu tô infartando. Ultimamente temos recebido muitos pedidos de vestidos pretos. É uma tendência que eu não estou a par? Não, é diferente. Eu quero ficar diferente. Eu só quero ver como é que é. Tá bom, muito 100%. Bem. Vem comigo. Eu tenho sonhado com vestido de noiva a vida inteira. Eu não quero ficar igual a todo mundo. Eu preciso encontrar um vestido que seja diferente. Quando se inicia uma consulta e a noiva está chorando, não é assim que uma consulta deve começar. A primeira coisa que precisamos fazer é encontrar um vestido preto para ela. Ellie! Oi, olha, nós temos uma noiva que quer... um vestido preto. Tudo bem. E eu acho que eu vi um penina preto. É, eu realmente faço. Tenho alguns pretinhos. Você tem um grande volumoso? Esse aqui é o grande volumoso. Deixa eu dar uma olhada. É preto. Ai, eu acho que a mãe dela vai odiar e ela vai adorar. Obrigado. Tô chegando. Espera até ver o que a gente trouxe pra você. Todos os vestidos. A gente trouxe um preto. É um penina tornai. É preto, tem uma sobressaia. E aí, tá feliz eu quero provar você conseguiu, muito menina? Bom. É isso que eu quero ver, um sorriso. Eu amei ele. Esse é o vestido. Amei ele. É isso ela aí. Vem. Onde está ela? Temos que esperar pra ver a surpresa. Ah. Olha pra mim. É. Vai, suba esse aqui. Esse é o vestido. E vamos lá. Esse é o vestido. A Trace tá gostando dele, esse gente. Esse é o meu vestido. Escuta, é lindo. Esse é o vestido. Não é, um vestido bonito. É um lindo vestido, mas da cor errada. Tá, é, peraí, mas só não, um momento. Ela não... Nós vamos Mãe, virá-la. Fica calado um segundo. Só um momento que nós vamos virá-la, tá, mamãe? Ah, não tá. Vai demorar Tudo muito, bem. Não, tá? E aí você pode ver melhor. Eu adorei, porque ele me emagrece. Eu amei a cauda. Uhum. Eu gosto de tudo dele. Muito você bem. Tá se sentindo bem? Eu tô.
Esse é o meu vestido. É isso que a gente quer. E combina com a minha aliança, olha. Você quer se virar e mostrar pra sua família? Quero. Eu digo que é um vestido bonito, mas parece que é uma festa na 1313 da Mockingbird Lane. O quê? Onde é família isso? Família Adams. Não quero o vestido da Morticia Adams. Ela não vai casar com o Gomes. Eu quero que ela tenha um conto de fadas. Eu sou a rainha. Tudo que eu preciso é da minha coroa. Muito rainha. Bem, minha vez. Mãe, o que acha? Rainha. É. Não. Todo mundo que vê diz uau pra mim. Todo mundo acha esse vestido um uau. Eu vejo um uau nele. É, você fica uau, mas não nessa cor. Essa cor, a cor preta, nada de cor preta. Eu acho que eu tô doente, eu tô prestes a morrer. É por isso que ela tá usando esse vestido preto. Eu acho que ela tá tentando se vingar porque você chamou o noivo. Ah, vai partir meu coração fazer isso. Foi o que aconteceu, porque agora eu vou ser direta. Eu não gosto desse vestido preto, porque eu não acho que ele seja apropriado pra um casamento. Carolyn, vamos ouvir o que você acha. Você é minha amiga. Sei. Se lembra disso, você é minha amiga, mãe. É esse que você quer? É desse que eu gosto. Eu vou te apoiar no que você quiser. Ótimo, ela disse sim. Tudo bem, Kristen. Sem dúvida, contanto que ela esteja feliz. O que há de errado com vocês?